Fala galera, sejam todos muito bem-vindos ao canal Authentic Tech, é um prazer enorme falar com vocês. Aqui é Rodrigo Vaz falando. Temos hoje aqui em mãos o um lançamento monstro monstro demais, é o Lenovo Z5 Pro GT. Vocês devem estar se perguntando por que está que aberto já a embalagem, Rodrigo. Eu gravei o vídeo, mas ficou horrível, ficou péssimo. Eu falei, pô, vou gravar de novo. A parte boa é que o aparelho já está configurado, então a gente não vai perder tempo mais configurando, preparando, já está tudo prontinho aqui dentro. Lembrando também, galera, firmando, né? reafirmando o meu compromisso com vocês, todo o smartphone top de linha que eu trago aqui para o canal, links e instruções aqui embaixo para você participar da rifa desse aparelho, tá bom? O envio vai ser por minha conta, você faz a compra das suas cotas ali, quantas você quiser, manda por e-mail da rifa, eu faço sorteio através de uma live e em seguida eu já mando para o vencedor o smartphone, tudo por minha conta. E se você é novo aqui no canal, não deixe de se inscrever, deixa o like aí no vídeo, ajuda bastante. Marca o sininho de notificações para não perder nenhuma novidade, tá ok? Vamos abrir aqui então o monstro. Vamos tirar ele da jaula. Vocês podem ver que abrem os dois juntos aqui. Se eu abro só um lado, ó, tento só um lado, ele não abre. Tento só o outro, ele não abre. Tem que puxar os dois juntos aqui. Vamos ver o que tem aqui no, na embalagem. Aqui nós temos somente o Quick Start Guide todo em chinês. E o certificado de garantia. Aqui a chavinha, ejetora. Esse smartphone ele não tem expansão de memória, tá? Essa versão aqui é 6 de RAM com 128. Ele já vem com uma película para a gente aplicar na tela. Nessa caixinha aqui nós temos o cabo USB tipo C para carregamento e transferência de dados. E esse adaptador aqui tipo C P2 para fone de ouvido ele também não tem entrada P2, tá bom? Aqui nós temos o carregador que é um fast charge, tá vendo aí, ó? 9 v 2 a e na caixa que temos é isso ele não vem com o fone de ouvido não vem com a case não vem com mais nada e aqui é o aparelho galera o bicho é lindo demais olha esse detalhe dessa traseira toda em vidro aqui é a logo da novo. e por baixo a gente vê aqui translúcido né fibra de carbono olha isso cara que coisa linda aqui o detalhe também bordas vermelhas das câmeras né flash dual tone Câmera dupla com inteligência artificial de 25 megapixels com abertura f1.8, sensor Sony MX519. E o outro sensor de 24 megapixels também com abertura f1.8, sensor Sony MX576. Fotos incríveis que esse aparelho faz, cara! Muito lindo, muito lindo, muito lindo mesmo. Vocês podem ver aqui ó, a câmera é um pouquinho sobressaltada, tá? Mas ele é todo com proteção Gorilla Glass 6. E o mais importante, galera, processadores Snapdragon 855, primeiro smartphone do mundo apresentado Snapdragon 855. Nessa lateral somente o botão Power. Aqui embaixo somente a saída de som, conexão USB tipo C e o microfone também. Do outro lado aqui somente o botão volume mais e menos. Aqui em cima a gavetinha dele, ele é dual chip, não tem expansão de memória e o microfone redutor de ruídos também. Bom galera, como eu disse para vocês, o aparelho já está configurado. Eu vou só encostar aqui para desbloquear ele, tá vendo? Já fiz as configurações todas, as instalações, já botei a Play Store, ele não veio com a Play Store, já baixei ali o YouTube, já baixei todos os aplicativos Google, já baixei o WhatsApp, Google Maps, agenda, calendário, tudo ali para vocês. O Google Chrome também, Gmail já está aqui, tudo já baixado para vocês aqui. Quem for o ganhador dessa rifa já vai receber o aparelho assim com tudo configurado, ok? Ainda não tem versão global, somente chinês e inglês, então ele está todo em inglês. Porém, todas as bandas 4G do Brasil B3, B7, ele roda de boa, pega tudo tranquilo, tá? Mostrar para vocês agora aqui o Face Unlock, ó. Abriu ele aqui, já desbloqueia. De novo. Abriu, já desbloqueia. De novo. Abriu, desbloqueia. Como eu disse para vocês, o Snapdragon 855 que faz nada mais nada menos do que 370 mil pontos de antutu, um monstro. Vou mostrar para vocês as fotos que eu tirei aqui no teste. Tirei uma foto do Redmi Note 7, esse aparelho inclusive está aqui para ser sorteado de graça para vocês 0800. Olha a marca d'água aqui, ó, Lenovo Z5 Pro GT. A foto realmente com uma qualidade fantástica, fantástica. Realmente é uma foto muito boa que esse aparelho faz, tá? Como vocês podem ver aqui também câmera dupla frontal, gente. 16 megapixels, sensor Sony IMX576 também, com abertura F2.2. E outro sensor de 8 megapixels que eu não encontrei as especificações para passar para vocês, tá? Então vou mostrar agora aqui as fotos que eu fiz com a câmera frontal. Um aqui no modo normal, OK, muito boa qualidade, não granula em nada, foto incrível na selfie, muito top. Muito boa mesmo, cara, muito boa. E aqui agora uma com fundo desfocado. Olha o detalhe do, do recorte. Vocês conseguem ver alguma coisa de errada? Até minha orelha ali que pega o cantinho lá, o recorte perfeito, cara, perfeito. Câmera realmente incrível, tanto o selfie quanto a câmera traseira, um espetáculo. A tela desse aparelho é uma coisa linda demais também. Bordas fininhas, tá vendo? Quase 100% de ocupação. Não tem borda nenhuma. Só aqui embaixo ele tem uma borda um pouquinho maior, mas que não atrapalha em nada. Essa tela é de 6,39 polegadas, Full HD Plus, uma tela AMOLED linda, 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 linda. Uma bateria de 3.350 mAh. O aparelho não é pesado, tem uma pegada muito boa. A traseira dele é um pouco mais arredondada, vocês podem ver aqui. Ó, tá vendo? Quando a gente abre aqui, desce o slide dele aqui atrás. Tem um acabamento show também. Esse vermelho Ele é cheio de ranhuras. Tá vendo que vocês conseguem ver melhor? Tem umas ranhurezinhos. Acabamento dele incrível. Snapdragon 855. Essa versão aqui é 6 de RAM com 128, conciliado também com uma GPU da Adreno 640. Como eu disse para vocês, ele não tem entrada P2, ele não tem infravermelho também aqui em cima. Aqui agora no um testezinho de som para vocês, ó. Olha aquela 100% de ocupação, sem note, sem nada. Olha que maravilha, cara. O som dele não é estéreo também, tá? Só sai aqui embaixo. É um som que eu achei bem agradável, não é dos mais altos. Mas é bem alto também. Deixa eu colocar uma imagem. Vou colocar um vídeo aqui em 4K, para vocês poderem ver a qualidade de cores da tela, vou botar o brilho máximo aqui também. Dá para gasto ou não dá? Essa tela MOLED aqui, com ocupação quase que de 100% de tela de aproveitamento. Olha isso. Olha a qualidade da imagem. Bom, não preciso nem falar, né? Que vai rodar tudo aqui, tudo que você quiser, até tua sombra se tu quiser rodar junto, aqui vai, cara. Vai pegar Pokémon Go, <laughs> vai pegar PUBG, vai pegar Asphalt 9, tudo em resolução máxima, explode tudo, que não vai travar nunca esse aparelho com você, tá? A ROM que vem instalada nele, tá vendo? É a ZUI 10.5, é a ROM da própria Lenovo, feita pela Lenovo. E já tem aqui um download para fazer, vou deixar ele fazendo aqui. em... Segundo plano É uma ROM, galera, chinesa, ok? Então vamos partir desse princípio A ROM chinesa não é que ela tenha bugs Mas ela é cheia de propagandas Então toda hora quando você entra nos aplicativos Ela fica apresentando propagandas Eu não consigo retirar isso E ainda não tem ROM global disponível para ele Nem feita por desenvolvedores, tá vendo? Já terminou de fazer o download ali Depois eu vou instalar esse... Fazer esse update, tá? Ó, aqui uma configuração da ZYLAB, ó modo jogo múltiplo espaço vários detalhezinhos aqui que tem que mexer depois para aprender o que que ele tem mais de opções aqui né aqui é zy 10 sobre o telefone tá aí ó, Lenovo Z5 Pro GT 128 GB de armazenamento livre 112 6 GB RAM Android 9 Android Pie também instalado já nele ok não sei se vai receber uma atualização para o Android 10. Deve receber. O aparelho é novo, foi lançado agora. Mas foi isso então, galera. Aparelho lindo, cara. Lindo. Que show. Que espetáculo. Essa traseira, muito, muito, muito bonita. Parece até um pouco com a traseira do OnePlus 6T McLaren que é toda de vidro, assim também, com translúcido, né? Aparecendo por baixo aqui fibra de carbono. Muito bonito, cara. Muito bonito. Sem palavras para descrever tamanha beleza e os haters que se mordam de inveja, o aparelho é lindo mesmo mas Rodrigo, você só traz aparelho e fala que aparelho é top como é que eu vou criticar um aparelho desse, cara? vamos lá, como é que eu vou criticar um aparelho desse? ponto negativo, você é que a gente pode colocar ponto negativo no aparelho, né cara? ele não tem sensor infravermelho, a ROM dele que é meio zoada, você tem que realmente trocar depois mas se você entende inglês dá para usar também de boa, tranquilo. Só deve passar um pouquinho de raiva às vezes com essas propagandas chinesas que ficam passando toda hora aqui, né? Ele não tem entrada P2 também para fone de ouvido, isso para mim não é um ponto negativo, mas muita gente curte bastante isso e quando não tem passa a ser um ponto negativo. Para mim Normal, tranquilo e tá aí, então, galera. Lenovo Z5 Pro GT em primeiríssima mão. Não esqueçam sorteio grátis 0800 do Xiaomi Redmi Note 7, dia 3 de março, aqui no meu canal, ao vivo, às 7 horas da noite, horário de Brasília. Instruções e links para você participar desse sorteio vão estar tá aqui na descrição do vídeo e para você participar da rifa desse smartphone Lenovo Z5 Pro GT. Links e instruções também aqui na descrição do vídeo, tá certo? Muito obrigado a todos mais uma vez. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até a próxima.